Aí, gente, eu sou a Maria Clara e você está assistindo ao meu canal. Don't stop, make it pop, DJ blow my speakers up tonight. I'ma fight till we see the sunlight. E bom, gente, hoje o vídeo vai ser muito legal, que hoje eu vou mostrar as minhas slimes. Então já vou deixando seu like, se inscrevendo aqui no canal e ativando o sininho da notificação. Então, se vocês querem ver, hashtag partiu, então vamos começar. Bom, lembrando que eu tenho slimes moles, não, nem muito moles, mas também tenho slimes duras. Mas vamos começar. Bom, a primeira slime que eu vou começar é essa aqui, que é uma laranjinha, gente. E bom, gente, ela, por exemplo, é uma slime dura, ó. Ela, eu não tenho nem que tentar, porque ela não vai fazer nem bubble pops, nem bolha. Porque, olha isso, gente. E bom, ó, eu vou tentar fazer clique. Olha, gente, ela não faz muito, ó. Ela não fez muito. Não dá nem pra escutar, nem eu, que tô aqui mexendo com a slime, nem consigo escutar muito bem o clique. Mas tudo bem. Essa aqui não tá muito aprovada, mas ela é boa de mexer, de apertar na mão, que ela não dura, ela não gruda. Próxima slime é essa slime aqui, gente. Deixa eu tirar ela do pote. Essa aqui é uma slime meio termo. Ela é dura, um pouquinho, ó, meio dura, mas ela também é um pouquinho mole. Eu vou tentar fazer, ó, o clique, gente. Não sei nem se vocês conseguem escutar, porque faz um clique muito baixinho, mas muito baixinho mesmo, ó. Ah, dá pra escutar um pouquinho, gente. Mas ela faz flip. E essa slime tá aprovada, porque dá pra apertar na mão e ela também não tá grudando. Então, aprovada. Próxima, essa aqui, que é uma slime clear. Tenho... Até alguns segundos, eu tava achando que ela tava boa, mas não, ela não tá. Quase que caiu no chão. Aquelas. Mas olha, gente, essa aqui tá, tipo, totalmente não aprovada. Só tá um pouquinho aprovada por causa da cor, por exemplo, dos enfeites. Porque eu taquei muito glitter, ela tá muito glitterosa. Só que o que acontece? Ela tá muito dura. Eu acho que eu taquei muito. Era pra ser uma slime clear, mas não dá nem pra ver que é clear. Mas era pra ser uma slime boa, mas não é. Não tá aprovada. Ai, gostava tanto dessa slime. Bom, agora essa aqui, gente, é uma das minhas favoritas, gente. Olha isso. Essa faz clique. Ela também faz flip slime, ó. Ela só gruda bem pouquinho na mão, gente. Eu vou tentar fazer bubble pops. Ó, essa fez. Só que, ó, por exemplo, ela gruda. Ela tá grudando um pouquinho na mão, mas, gente, é sério, ela é totalmente muito aprovada. Eu amo essa slime, ela é muito boa. Bom, se apertar, ela não gruda muito na mão, mas você tem que ir rápido mudando, porque senão ela gruda. Aprovada. Próxima slime, gente. Essa slime aqui, meu Deus, ela é muito boa. Faz tempo que eu não mexo, mas, ó. Ela faz um pouquinho. Nossa, tá, ela tá só um pouquinho dura. Só um pouquinho. Mas olha, gente, ela faz flip. Ela, se aperta, ela não gruda na mão, ó. Ela até fica assim, mas ó, ela não gruda. E ela é uma slime muito boa, ó. Não sei se dá pra escutar, mas ela faz um pouquinho de clique. Mas é muito baixinho, então provavelmente não dá pra escutar. Essa aqui também tá aprovada, gente. Ai, essa aqui. Gente, olha essa. Essa aqui é uma slime meio água, sabe? E daí, olha, ela tá grudando bastante na mão. Ela tá aprovada porque ela é muito boa de mexer. Mas, por exemplo, a cor dela eu achei que ficou muito feia. Não sei se dá pra ver a cor dela real, assim, na câmera. Mas é sério, ó. Faz clique. Faz flip. Não vou nem tentar fazer bubble pop, porque vai grudar na minha mão. E eu não quero isso, né? Mas, bom, essa aqui tá aprovada. Próxima, essa aqui, gente. Essa aqui tá um pouquinho, mas bem pouquinho aprovada. Porque, olha, gente, ela tá dura e mole, sabe? Ela tá ruim, ó. Ela tá bem dura e meio mole. Faz bem pouquinho clique. Também não sei se dá pra escutar, mas ela faz flip. Então eu vou considerar que ela está aprovada. Isso aqui, sim, é um pote de hidratante de cabelo. Bom, essa
Essa aqui, gente, é uma slime que eu ensinei aqui a fazer no canal. Então eu não vou mostrar muito dela, porque eu mostrei lá no meu vídeo aqui no canal que eu ensinei a fazer slime. Então vamos lá conferir, gente, que tá super legal. E vão lá e deixem o seu like também. E por último, feita por mim, essa. Olha isso, gente. Ela é um rosa, ela era um rosa melhor. Ela tá bem grudenta. Mas eu botei um pouquinho de massinha areia. Não sei se dá pra ver. Mas assim, ó. O clique não faz muito. Ela tá grudenta, mas ela faz flip e tudo mais. Bom, essa aqui tá aprovada. Vamos dizer que está aprovada. E bom, gente, tem um pouquinho as slimes, porque eu comecei a fazer não faz muito. Mas é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Um beijão. Tchau, até o próximo vídeo. Ai, não esqueçam de compartilhar meu canal para amigos, familiares, pra todo mundo, porque eu ainda quero chegar a 100 inscritos ainda nesse ano. Então, um beijo, galera. Tchau!